Vai puxar, vai, mostra. Vai. Que ódio. Olha. Fia, bicho. Olha, cara. Respeito pra isso. Olha ela. Eu vou compensar o... Vai mostrar a câmera na... ali, vai mostrar. Vai dar só um pouco. Tem que mostrar pra sair aqui, 2-4. É. Ela não gosta de medo, mexe. É, a menina envia. Olha o pai, eu fui já tá amassado, pega aqui, né? Ei, você já treina, né? Quando eu tava aqui? Eu tô mandando banho e vocês treinando. Nossa! Essa! Isso foi boa. Cadê esse? E agora ela que tá trabalhando. Tá, cuja? Tá, cuja. Não. Vai sair agora, filho. Ó! Oh! Davi, tu sabe o que ele come, né? Porra! Que inferno! Meu Deus do céu. Vai tu! Boa! Ah, não! Mata, mata! Espírito.
que foi? Não vai tentar. Vai. Não vai. Mas já tá pronto. Ah, só eu esqueci. Era nem que eu comecei dando. Ah. Sai, comeu. Olha ele, sabe? Me dá batata com dente, gente. Tira dois malandro. Dois, vamos aí, bom. Não sei nem como é que tem ainda. Que isso? Ele fala que ele vai agarrar tudo na lente. Ah, calma. Vem, isso. Ele falou de uma presepadinha, né? Meu bucho aqui tá sem aguentar, menina. Ele tá querendo aqui sair. Eu só comi desse tanto porque tinha essa brincadeira. Porque Sofia mesmo sabe, né? Eu não como de jeito nenhum, né? De jeito nenhum. Mas como tava brincando, eu fiz, oxe, eu vou apelar que eu vou comer tudo que eu ver pela frente aqui, eu vou comer. Gente, Sofia colocou essas escovas aí como se a gente ainda usasse. Eita, as escovas estão acabadas. Eu comprei uma... Faladeira! É nova. Desculpa, eu não sabia. Eu não sabia, meu amor. Olha, falando aqui, ó, novinha. Cadê? É nova, é? Claro que é. Deixa eu ver a procedência dessa escova. É, tá novinha, galera. Achei que ela tava usada. Coitada. Achei que tava usada, né? Um negócio... Já ia dizer, essa escova é tão antiga. Desculpa, meu amor. Tá bom. De vez em quando ela aparece com um negocinho assim, gente. Primeiro foi o colar da Shein. Que ela comprou na Shein, R$7, ficou preto foi. Já no primeiro dia. Não, já tá, já veio preto, mas... Já veio preto, ela foi e comprou lá na Lumaê, que eu disse que não ia estar tá usando, não. Um negócio rei preto, de 7 conto, pra eu estar tá usando um S, sendo que ia ficar diferente a cor dos outros colares. É, agora a gente usa um de prata. Gente, se eu ficar meia hora aqui parada, aqui escorada, ela vai vir
E vai ficar assim, ó. Vai pra onde? Eu só vim aqui na sala, amor. Só quer andar comigo, é? Só antes for comigo. Olha, pra jogar quem tá ganhando. Hércules tá ganhando. Pato, já perdeu pra mim. Perdeu de 9 a 4 pra mim. Mais cedo. Vou até botar o vídeo pra você. 8 a 4, é? Eita, pai, tá fraco. Né? Tá doido, boy. 8 a 4, que é isso? Nove a quatro. Chora, pai, chora. Chora. Aí já levou, aí ele já levou já. Aí ele já levou já. Aí ele já levou. Aí ele já levou já. Ah! Eu não quero saber, eu só quero fazer gol. É que tá perdendo, é que vai deixar, cara. Ei, vou pendurar minha chuteira, eu perdi pra Davi. Que isso, Davi, tá te humilhando, cara. Eu quero goleada. Goleada. Davi, tá comendo iogurte vencido. Tá comendo iogurte vencido. Vencido. Tá quando a data de validade? 4/6. Era pra ter deixado. Deixa eu ver a data de validade. Ei, faça um negócio desse. Foi Davi, é, não fui eu não. Ele falou só depois que tu já tinha comido. 4/6/2020. Ei, meu irmão. O cu vai dar beijo. Ei, é, a menina mandou aqui que já comeu. Passou de uma semana e ela tá viva, pô. Não vai dar. Foi. Eu joguei no lixo, pô. O melhor que tem. Para com isso, menino. Vai comer esse daí mesmo. Esse daí. Esse aqui tiver aqui é pra quem tem vestido. O meu tá solteiro. Menino, cala a boca, olha o que ele fica falando. Meu cabelo tá tão podre. E é porque eu lavei ele anteontem. E ele, ó, não. E por que fica assim, meu? Sei como, porque fica oleoso, amor. Fica amanhã, né? Tu vai lavar meu cabelo? Lavo. Tu vai lavar meu cabelo. Vocês estão vendo, tá gravado, né, gente? Vai sair amanhã, né? É, amanhã a gente vai sair. Gente, amanhã a gente vai pra PH. Agora a Sofia já pode entrar sem problema nenhum. Sim. Vamos comemorar lá, né? Comemorar agora mais lá, ainda. Né? Tá faltando comemorar lá, inaugurar a PH agora. É. Gente, o pior é que eu esqueci, mano. Eu falei pra vocês que eu ia gravar lá na casa que eu peguei lá, né? Bem linda ela. Acabou que eu não gravei porque eu bebi, fiquei louca. No outro dia fiquei de ressaca e não consegui levantar pra gravar pra vocês. No outro dia, gente, eu não conseguia fazer nada. Sabe o que é nada? Tipo, eu acordei, lavei meu cabelo, nem finalizei meu cabelo direito porque fiquei com preguiça, acabou secando. Ó, foi, sei não, bagaceira esse dia. Esses dias, no caso. Meu amor, se você não gosta de unhas grandes, não faz. Não precisa ficar criticando os outros só porque os outros fazem. Pronto, eu faço assim porque eu gosto desse tamanho, entendeu? Se um dia eu enjoar, não sei, não quiser mais, eu vou diminuir. Mas eu gosto assim e eu vou continuar fazendo assim. Sim, gente, minha mãe sempre apoiou desde o começo. Desde o começo ela sabe que eu tô com Rita, entendeu? E sempre apoiou, nunca fez nada, nunca falou nada, entendeu? Ela é minha mãe muito tranquila em questão a qualquer coisa. Eu amo ela. Gente, Rita tá lá na sala jogando videogame com um amigo dela. E eu tô aqui postando pra vocês. Gente, eu não acho não, mas eu acho que de 0 a 10, 5. Só pra dizer que tem um pouquinho assim, ó, quase nada, gente. Eu sou bem mais ciumenta, bem mais. Se for pra mim, né, eu ciumenta. De 0 a 10, 10, com certeza 1 milhão. Ó, gente, são esses aqui, ó. Inclusive tá até errado, ó. Calma. Aí, eu tenho que trocar pra prata. E eu pretendo furar mais, só que a cicatrização é demorada. Aí vai ficar assim mesmo. E desse lado caiu o que tava aqui, ó. O segundo furo caiu. Mas esse aqui não tem nada. Eu queria também colocar mais a cicatrização desse especial, ó. Não, gente, não foi ela que deu. Fui eu que comprei esse R. E eu comprei o S dela, pra gente poder usar juntas. Pretendo sim ficar mais loira. Porque esse loiro aqui é tipo um dourado, meio amarelinho, tipo, não é aquele platinado e tal. Mas eu pretendo sim ficar mais loira.
Gente, eu só tenho esses dois, ó. Que é o R e essa choke, ó. Tá vendo? O cabelo tá puro. Ei, macho, tu é fraco, né? Tá perdendo pra Rita, 6-1. Oito a quatro, é? Eita, pai, tá fraco, né? Tá doido, boy. 8-4, que é isso? Dois minutinhos. Só tem 2 minutos ele pra fazer. Ah, para. Ai, para. Acabou o jogo. 9-4, mano. Que isso? E aí, Davi, tá bem?